Ópera apresenta Expogestão. Boa noite a todos. Boa noite, não, boa tarde. Acabei de almoçar num restaurante de comida alemã. Comi choucroute. Há muito tempo que eu não comia choucroute, inclusive. Oh, tá muito boa. Para começar minha palestra, primeiro vou fazer o que está indispensável hoje em dia no nosso negócio, é fazer Instagram. Então, vou fazer uma filmagem de todos vocês, atrás disso aí, falando que estou aqui no, na palestra e dar alô para todo mundo. Né? Isso é muito importante, eu diria, faz parte do nosso dia a dia, do meu dia a dia. Eu cozinho todo dia, mas uso muito essa ferramenta aí importante. Então, vamos lá, como que funciona? Já acho que eu sou péssimo nessas coisas. É vídeo, tá? Então, eu estou aí no Expogestão, peraí, tenho de apertar. Foi. Eu estou aí, gente, no Expogestão, em Joinville. Tem público enorme. São basicamente 1.200 pessoas aí atrás de mim. E eu vou começar essa palestra maravilhosa aí, falando pouco da minha vida e de gestão de empresa, enfim, de empreendimento. Vamos lá. Obrigado, gente. Daqui a pouco eu posto. Eu queria também dar parabéns para o projeto aí, Corre, que eu estava sentado aqui na frente, olhando esses meninos tocar. E eu me emocionei, eu senti depois do lado do maestro, vendo o projeto que está rolando daqui a 2, 3 anos, lindo inclusive, e me emocionei mesmo de não conseguir mais falar. E as lágrimas vieram porque... vou me emocionar de novo. É um projeto lindo, óbvio, mas é um projeto que mostra como o Brasil pode ser forte. Como a gente está aqui para ajudar, no caso deles, na música, mas a gente falou de gastronomia com o maestro. Tem um trabalho também ligado à minha profissão, à culinária, como comer melhor, como educar essas pessoas a comer melhor, como cozinhar, como se divertir com a culinária. Isso faz parte do nosso dia a dia. Então, queria dar parabéns ao projeto e, obviamente, estou pronto a ajudar no que for e o que precisar ligado à minha profissão. Obrigado. Então, para começar e conhecer e entender pouco de como cheguei no Brasil, o que eu faço no Brasil, qual é hoje em dia o Claude que aparece nos programas de televisão, que tem 16 restaurantes no Rio de Janeiro, o que esse Claude faz no dia a dia, como que ele consegue organizar esses restaurantes, cuidar de tudo isso. Eu vou começar pelo início. Eu vou começar falando pouco da minha tradição familiar, da onde eu venho e de como cheguei aqui. Eu venho de uma família trois gros, palavra trois quer dizer três, e gros quer dizer gordo. Três gordos. E realmente é um nome que fazia sentido, porque o início da família, gerações atrás, eram três cozinheiros gordos. E daí que vem o nome, um nome que tem tudo a ver com a culinária, com a comida, com o ato de cozinhar. É um nome que realmente é forte hoje em dia na gastronomia, não só no Brasil, mas mundial. O meu pai, Pierre Troisgros, e meu tio, Jean Troisgros, foram grandes chefs e formadores de opinião. Eles criaram um novo movimento
na France nos années 60, chamada Nova Cozinha Française. Mas da onde tudo isso começou? Depois dos Três Gordos, o meu avô, Jean-Baptiste, mais um Baptiste da minha vida, para que sangue a televisão, eu me chamo Jean-Baptiste, inclusive, eu me chamo Claude, eu peguei o nome do meu avô, Claude, Jean-Baptiste Trois Gros. Jean-Baptiste e Marie, a minha avó, compraram um restaurante em Roanne, uma cidade pequenininha, perto de Lyon, bem central à França, uma cidade de 70 mil habitantes, compraram um restaurante na frente da estação de trem. O trem naquele momento era, passava pela cidade de Roanne, fazendo um trajeto Paris-Lyon, passando por Roanne, Marseille, as três principais cidades da França, cidades importantes. Então, a parada obrigatória era parar em Roanne, almoçar no restaurante da minha avó e seguir caminho. Ela fazia uma comida bem tradicional francesa, bem feita, com muita paixão, com muito amor, cozinha da vovó, não é, que a gente chama. A gente tem sempre essa ligação com essa cozinha caseira da vovó ou da mãe. É uma lembrança emocional, eu diria. A gente se lembra sempre das comidas caseiras com que a gente foi educada. Então, ela fazia esse estilo de comida, essa comida, essa cozinha de alma, essa cozinha de panela, e muita gente parava para degustar essas receitas. O meu avô, Jean-Baptiste, era um grande conhecedor de vinho. Vinho, principalmente da Bourgogne, que é uma região do lado da cidade de Roanne, grande vinho da Bourgogne. Estou com um negócio aí no olho, que eu não estou vendo vocês. Eu posso ficar aqui na frente? Posso? Para a câmera, tá bom ou não? Então vou ficar, se ninguém responder. o meu avô era um grande conhecedor de vinho, Bourgogne. E a Bourgogne, que a gente sabe, é a uva Pinot Noir. Ele falava, Jean-Baptiste, meu avô, falava assim, eu tenho certeza que não tem melhor vinho no mundo. O Pinot Noir, a uva Pinot Noir, é uma das mais difíceis, primeiro, de se plantar, de se trabalhar, de crescer. Então, a uva da Bourgogne é uma das melhores do mundo. E, francamente, nascido lá, eu acho que ele tinha razão. Você podia colocar na mesa 20 copos de vinho da Bourgogne, ele sabia exatamente qual era o produtor, qual era o vinho. Ele podia conversar sobre você horas e horas sobre o vinho. E se você perguntava para ele se ele conhecia, entendia dos vinhos de Bordeaux, sul da França, ele respondia, não sei nem onde é. Então, realmente, era um cara que batia forte na tradição regional e na tradição da família. Eles tiveram dois filhos, Pierre, meu pai, Jean. Os dois deram uma rodada profissional na França, voltaram para a casa familiar e começaram a criar um novo movimento nos anos 60, um movimento chamado Nova Cozinha Française, Nouvelle Cuisine Française. O que era a Nouvelle Cuisine Française? Dizer não à tradição, pelo contrário, era fazer evoluir essa tradição, é ir um pouco além daquelas coisas premeditadas, e colocar a criatividade para frente, e valorizar o produto da estação, o pequeno produtor da região, e colocar uma modernidade numa cozinha tradicional francesa. Eu nasci nesse momento, eu nasci em 56, se você faz o cálculo rápido, tem 60, não calculou, 63 anos de idade, com 40 anos de Brasil.
Então, nasci nesse momento de essa mudança, eu, meu irmão Michel, que cuida da casa da família hoje, dois anos depois, minha irmã Anne-Marie, que tem um restaurante em Bordeaux, oito anos depois, ela nasceu, meus dois primos, que também são basicamente irmãos, que a gente morava na mesma, morava em cima do restaurante, na mesma casa, os meus dois primos também, cozinheiros, um em Nova York, o outro pelo mundo, e os netos que nasceram, os filhos, netos, enfim, os filhos principalmente, todos também cozinheiros, somos hoje em dia 11 cozinheiros na família, espalhados um pouco em todo lugar. A gente cresceu nesse momento de mudança, conhecendo aqueles grandes chefs daquela época, Paul Bocuse, que faleceu o ano passado, eu tive a oportunidade de trabalhar com ele, inclusive, Michel Guérard, Joe Rostand, Roger Verger, enfin, todos aqueles grandes nomes que mudaram a trajetória da culinária francesa. E eu cresci com isso. Cresci, como falei, em cima do restaurante. Os nossos quartos eram lá em cima da cozinha. Tinha a família toda. Eu não vou contar, porque era muita gente, mas os gatos e os cachorros, mas era... Pai, avô, pai, mãe, três irmãos, tio, tia, dois filhos, a irmã da minha avó, enfim, um negócio surreal assim em cima do restaurante. E nosso campo de brincadeira do dia a dia era, obviamente, a cozinha. Então, cresci eu e meus irmãos e primos dentro de uma cozinha diária, ajudando muitas vezes a descascar batata, e além disso, no futuro, recebendo os produtores, os caçadores, os pescadores, todos os dias, que naquela época a gente não pegava o celular, não pegava o telefone para pedir produtos, os produtos chegavam a gente, era um dia a dia incrível de aprendizado e sabedoria ver caças chegar na época da caça, é uma coisa impressionante, né? Onde você lida diretamente com um animal que acabou de ser caçado. É duro, hoje em dia, falar, não quero comer coelho, coelhinha. Mas o coelho está aí, correndo, naquela época ele correndo, e tinha caçadores que estavam aí para caçar, e para vender, e para sobreviver com essas caças. O pesca é a mesma coisa, a gente toma cuidado, hoje em dia, muito cuidado com as espinhas. Parece que o peixe nasce sem espinha, né? Mas a espinha faz parte do bicho, então a gente tem restaurantes hoje em dia, inclusive os meus, onde o cliente, o próprio cliente, não pode ver uma espinha. A gente toma cuidado, limpa os filés, cozinha ele da maneira certa, mas às vezes sobra aquela espininha aí que você não percebeu, está aí. E aí vira um escândalo. Ah, tem espinha no meu peixe. Qual seria a resposta? Desculpa, e continua a vida, né? Mas, enfim, nesse momento foi dedicado com isso, com osso, espinha, reduções, caças, pesca, enfim, muitas vezes vendo o bicho aí na nossa frente. Cresci, dei a minha volta da Europa, eu diria, do mundo. Sempre fui um viajante na minha cabeça, continuo viajando bastante, inclusive. Sempre ligada à minha profissão, sempre ligada à cozinha, a restaurante, a mercado, a produto. Mas eu comecei isso desde pequenininha. Eu tive a oportunidade de trabalhar o meu primeiro emprego em Lyon, com Paul Bocuse, grande aprendizado. Depois Paris, depois Inglaterra, Irlanda, Itália, Alemanha e voltei para a casa da família. Para seguir a tradição, para continuar a tradição familiar. Um belo dia, meu pai entra na cozinha e fala: algum de vocês quer ir para o Brasil? Tinha 18 cozinheiros de chapéu branco, 18 cozinheiros levantaram a mão.
fazia parte, obviamente, do time, só que era, já era o chefe da cozinha. E meu espírito de viajante me puxou a assinar um contrato de 2 anos com as 3 cozinheiras para abrir o pré-catalão no Rio de Janeiro em 1979. 1979, quer dizer, 40 anos atrás. Cheguei no Brasil, jovem, tinha 24 anos, magrinho, engordei um pouquinho, e abri esse restaurante, que foi um dos restaurantes mais famosos daquela época, no Rio Palace Hotel, em Copacabana. Encontrei um Brasil tímido em gastronomia. Obviamente, tinha uma culinária local, uma culinária tradicional, regional muito forte, principalmente ligada a cada região do Brasil, mas tinha uma culinária chamada culinária internacional, que era uma mistura de França, Itália e Portugal. O japonês ainda não tinha aparecido no mercado naquela época, então era cardápio internacional, não tinha realmente uma definição de uma culinária específica. Cheguei com uma culinária francesa moderna, nova cozinha francesa, e era difícil, não tinha o produto necessário para poder repetir e organizar uma cozinha de uma maneira bem francesa. Só que tinha na minha frente produtos inacreditáveis, produtos que eu basicamente desconhecia, produtos chamados, por mim, tropicais, produtos como maracujá, goiaba, maxixe, quiabo, batata barro, aipim, farinhas, e comecei a envolver, só por necessidade, sobre de grão, atenção, sobre de grão, mais um, eu comecei por necessidade a envolver os produtos brasileiros dentro de uma culinária de técnica francesa. Não queria mudar nada, só queria um produto fresco, um produto da estação, um produto do pequeno produtor da região. Então, comecei a envolver esses produtos todos, que quiabo, maxixe, batata barro, enfim, dentro dessa cozinha francesa e criei uma própria personalidade. A gente pode chamar isso de cozinha franco-brasileira, de cozinha que valoriza o produto brasileiro, uma nova cozinha brasileira. Para mim, tanto faz, não tinha realmente essa pretensão naquela época de mudar alguma coisa. Eu só queria o produto bom para oferecer a meu cliente. E aconteceu. Aconteceu, virou um programa, virou um momento. Os clientes respondiam de uma maneira muito positiva e essa técnica cresceu. Chefes brasileiros começaram a evoluir em cima desses produtos, conhecendo, obviamente, muito mais o Brasil que eu, e por isso que eu comecei a viajar bastante dentro do Brasil, conhecendo todas as tradições regionais. Hoje em dia, eu posso me orgulhar de conhecer bem o Brasil. Eu já percorri, não vou dizer todas as regiões, porque é enorme, é um país enorme, mas eu conheço bastante. Eu pego uma vez por ano a minha moto, não sei se vocês viram o programa, se chama Claude Alem da Cozinha. Eu pego a minha moto e vou numa região brasileira, fora de estrada, caminho de terra, vou me enfiando aí, dormindo na casa das pessoas, entendendo um pouco mais da cultura, da tradição, não só culinária, da tradição em geral, mas principalmente culinária, fazendo comida aí de casa, buchada, etc., para entender realmente de onde vem, qual é a história dessas receitas, desses produtos, e posso transformar esse aprendizado numa coisa mais minha, uma coisa mais personalizada, entrar no meu cardápio, entrar na minha vida diária, nos meus restaurantes.
Eu estava onde? Acho que eu começo a falar de coisas aí, que eu viajo. Eu tinha parado onde? Chegada no Brasil. Rio Palace Hotel foi sucesso. Meus 2 anos de contrato acabaram. Me pediram para renegociar. Eu falei, não, eu não quero. Eu quero hoje em dia voar por conta própria. Eu não tinha um tostão. Eu liguei para meu pai, na França. Falei, pai, eu decidi ficar no Brasil. É um país que me acolheu. É um país que eu gosto. É um país que me sente bem. Eu quero ficar aqui. Você pode me emprestar algum dinheiro para poder começar a minha vida profissional? A resposta foi a melhor resposta que um pai pode dar para um filho, inclusive, porque naquele momento eu fiquei meio chateado. Mas hoje eu reconheço que foi bom porque consegui me virar e crescer com mais responsabilidade, eu diria, na vida. Ele me respondeu, não, se vira. Tudo bem. E aí me forçou a me virar mesmo. Eu abri o primeiro restaurante no Leblon. Era uma casa de 30 metros quadrados, numa galeria onde tinha ninguém. Se chamava Roanne, nome da minha cidade. Eu abri as portas. Tinha 18 banquinhos sem encosta, um ar-condicionado que não funcionava, e uma cozinha com fogão de casa usada e uma geladeira de casa usada. Eu na cozinha sozinho, levantava todo dia cedo para poder fazer as compras, fazer as preparações, cozinhar almoço e jantar, lavar a louça, e minha mulher, minha primeira mulher, Marlene, fazia parte da sala, que era também tão pequenininha, a sala era 20 metros quadrados com 18 banquinhos, então era meio assim, e o cliente que passava os pratos. Mas enfim, foi sucesso. Eu diria o sucesso, obviamente, pela boa comida, mas o sucesso por momento de sorte. A gente tem na vida vários momentos onde a sorte aparece, se a gente pode chamar isso de sorte. Que a gente atrai muitas vezes a sorte, e saber aproveitar esse momento é uma das coisas mais importantes que a gente pode ter. Saber quando ela aparece e não deixar ela correr. A sorte foi que 2 pessoas muito importantes naquela época, nos anos 81, um era o Boni, José Bonifácio de Oliveira, presidente da Rede Globo de televisão naquela época, e outro, um grande jornalista que já faleceu, Armand Noguer. Os dois, eu não conhecia, nunca tinha ouvido falar. O Armand eu conhecia, obviamente, pelo Jornal Nacional, mas conhecia de vista, não pessoalmente. Os dois passaram na frente do restaurante, viram a Roanne e entraram. Vamos almoçar, vamos. Almoçar, gostar, me deram o cartão, falaram, vou te mandar muito cliente, parabéns. A única razão que eles entraram nesse restaurante foi o nome do restaurante, como é importante escolher o nome certo. Por quê? Roanne, para eles, era a cidade da França onde eu nasci. O Bonne, que é um grande gourmet gastronome, se lembrou do nome, porque todo ano ele ia jantar no restaurante da minha família. Entrou por causa disso. Me perguntou, por que você chamou o seu restaurante de Roanne? Porque é minha cidade. Falou, olha, eu vou na sua cidade todo ano, que eu adoro aquele restaurante de lá, o Trois Gros, você conhece? Eu fiquei meio nervoso, né, porque já era 13 estrelas no Guide Michelin, um dos guides mais famosos do mundo, e o meu boutiquinho com banquinho aí, e sem ar-condicionado. Então, não falei nada. Falei, não, conhece, mas não falei que eu era o filho. E o dia seguinte, tive fila na porta, de 18 banquinhos, conseguia fazer 40 no almoço, 40 no jantar, muitos globais, obviamente, pessoal daquela época das novelas, da televisão, enfim, tudo isso. O restaurante virou uma marca forte no Rio de Janeiro. Um ano e meio depois, eu passava para o restaurante que existe até hoje, se chama Olympe,
que nos jardins botaniques, là un peu au nom de Miamai, où tu as finances suffisantes pour pouvoir tocar o olam, que é pequenininho também, não sei se algum de vocês já conhece. Alta gastronomia, uma estrela no Guia Michelin. Hoje em dia, meu filho Tomás, que é a quarta geração da família, que está tocando o restaurante. Enfim, e aí apareceu o Batista. Graças a Deus. Batista, figura da Paraíba, recém-chegada no Rio de Janeiro em 81, passou na frente do Roana, procurando trabalho, magrinha, jovem também. E falei, Batista, entra na cozinha, vai lavar a louça. E nosso relacionamento de 40 anos começou aí. Um Batista que, da louça, passou para todas as etapas de uma cozinha profissional. Da salada, peixe, carne, molho, sobremesa, subchef, chef de cozinha. E hoje em dia, apresentador de televisão. Ele não me larga, ele é um amigo, ele é um cara, ele foi meu primeiro funcionário, um cara que tem uma cabeça incrível, sabedoria na culinária que pouca gente tem, e principalmente humilde, um cara que vem de uma região do interior da Paraíba, de uma família pobre, e consegui crescer pela sabedoria, pelo trabalho, crescer na vida. Hoje, ele está aí do meu lado, continua cozinhando, obviamente, mas divide comigo os programas de televisão. E estou aí, 2019, hoje em dia com 6 programas, que maravilha, são vários vertentes, o que maravilha original, o que maravilha revanche, o que maravilha chefinha, o que maravilha aula de cozinha, o que maravilha chat para comer, que está passando nesse momento, o que maravilha viagem, os testes também, dividindo a tela com outros chefs, Philippe Bronze, André Mifal e Helena Risa, enfim, fazendo o que posso para a gastronomia brasileira, tentando se crescer cada vez mais, evoluir cada vez mais, junto com nossos produtores, fazer o melhor possível e vendo o Brasil crescer cada vez mais na minha profissão. A gente tem um Brasil, hoje em dia, difícil. Um Brasil que exige de todos nós energia. Energia, não só pessoal, de acreditar num país que eu considero meu, mas uma energia diária nos nossos negócios. Eu acredito muito no Brasil, sou uma pessoa que, desde o início, acredito que é um país que tem tudo para dar certo. Está, de uma certa maneira, dando certo, tem altos e baixos, mas eu acho que o principal é justamente acreditar. E esses últimos anos, eu repensei um pouco meus conceitos de negócio, restaurante. Até hoje, estava ligado à alta gastronomia, estrelado, reconhecido no mercado brasileiro e mundial, com uma cozinha francesa de alto nível. Ela continua sendo uma cozinha francesa, valorizando o produto brasileiro, de alto nível, sempre com os melhores produtos e técnicas. Mas eu decidi, desde 2017, me aproximar um pouco mais, eu diria, da realidade. Me aproximar um pouco, de deixar um pouco do lado uma gastronomia que atinge um público só. Abrir as portas e as mentes para uma gastronomia mais perto do consumidor. Uma gastronomia boa, uma gastronomia bem feita, mas onde ela é um pouco mais acessível, não só em preço, obviamente, mas em paladar, principalmente. Onde a pessoa se reconhece através de certos produtos, de certas técnicas, de certos sabores.
Então, eu decidi abrir mais dois restaurantes o ano passado, no Rio de Janeiro, no Leblon. Que se chama Chez Claude, na casa do Claude, onde eu estou, inclusive, basicamente, todo dia, quando eu não estou em Joinville. E o Baptiste também está presente. O que chefe o restaurante é uma menina de 32 anos, chamada Jessica, que trabalha comigo há 10 anos, faz trabalho também inacreditável. Uma menina dedicada, que começou de nada, e em 10 anos conseguiu crescer na empresa e ser valorizada. Ela chefia esse restaurante. E esse restaurante é conceito bastante diferente. Quando eu pensei no conceito, primeiro foi o ponto, que apareceu de repente, no mesmo lugar do meu primeiro restaurante, em 1981, onde eu comecei aquele pequenininho. Falei, cara, eu não posso deixar passar essa oportunidade, voltar pouco a minhas raízes, eu diria, meus primeiros momentos. Aluguei aquele espaço, mais a loja do lado, então de 30 metros quadrados que eu tinha no Roanne passou a ser 60, pouco maior, sem absolutamente saber no que eu ia fazer. Aí pensei, refleti, falei, qual é meu goal, qual é meu projeto? Eu tenho 63 anos, eu já fiz muita coisa, mas qual seria meu... o que me daria realmente prazer hoje. E depois, reflexão, sabe o que vai me dar prazer? É cozinhar junto com os clientes. Eu fiz restaurante que é uma cozinha. Botei fogão no meio de 60 metros quadrados, tem 12 lugares sentados de lado direto, 12 lugares sentados do lado esquerdo, não é balcão, não é sushi bar, é mesas mesmo. Espelho tudo que é lado, que assim a pessoa que está de costas para o fogão vê a gente no espelho. 16 lugares no balcão, frente à lateral da cozinha. No total, são 30 lugares. E desconstruir totalmente tudo. Quer dizer, não tem mais couvert, não tem mais vinho, só vinho no copo. Quer dizer, cada convive pode beber vinho diferente. Tudo é comida de panela, a gente cozinha e bota na mesa, é o próprio cozinheiro que serve. Não tem mais toalha na mesa. Os talheres estão dentro de pote e as pessoas vão se virando. Se pede para trocar o prato, a gente troca, obviamente, senão o prato fica aí. Tudo chega no meio da mesa e é tudo para compartilhar. E está sendo retorno inacreditável. Primeiro, em termos de ambiente, porque os clientes levantam da mesa, vêm cozinhar, vêm mexer no risoto, perguntam, é meio uma aula de cozinha, não, enfim. Tem muita gente que levanta, vem fazer o prato e leva a panela mesmo e vão comer com os amigos. Então, virou ambiente super moderno, descontraído, sem compromisso. E está sendo sucesso. Todo dia tem duas horas e meia de fila na porta. Com 30 lugares, a gente consegue fazer 140 por noite, pessoa, uma rotatividade enorme. A preço mais acessível com restaurante gastronômico, que não é preço barato. As pessoas gastam por volta de 180 a 200 reais por pessoa. Poucos funcionários. Tem o chefe, a menina Jéssica, mas quatro cozinheiros que foram formados por mim e cardápio super reduzido que muda o tempo inteiro e a gente está se divertindo, todo mundo alegre, que seja os meus funcionários, que seja os meus clientes que entram aqui dentro, que seja o chefe, o gerente, está tudo uma energia muito, muito positiva. Eu acho que é isso que faz os grandes sucessos do negócio. Chez Claude se chama. O segundo projeto, que eu abri o ano passado, chama Le Blonde, D com D no final. É bistrô francês, nada de cozinha aberta, cardápio também de panela para compartilhar, uma coisa que faz pouco
uma coisa de alma mais caramelizada. E a diferença do ambiente, que foi, na realidade, muito louco, como aconteceu. O restaurante estava pronto, decoração pronta, pessoal treinado. Eu estava viajando, naquele momento, na Tailândia. E aí, o meu filho me mandou um WhatsApp com foto dos restaurantes acabados. Falei, cara, gente, não está legal. Tinha alguma coisa faltando. Tudo bem, estava bonito, estava legal, mas tinha alguma coisa... Sabe aquela coisa que faz a diferença? Peguei o avião, estava voltando no dia seguinte, e dentro do avião, eu sonhei literalmente, que eu estava naquele restaurante, que não tinha aberto ainda, pendurando panela no teto. Monte de panela, pequena, grande, média. Cheguei no Rio, não foi nem em casa, foi direto para a obra, final da obra. Cheguei aí, eu falei para todo mundo, parou, vamos pendurar panel. Eu estou indo comprar panel aí na loja, daqui a pouco eu volto com 100 panel, vamos pendurar, tudo isso no teto. Todo mundo me olhou assim, disse, cara, o Claude não está bem, né? E foi, não desisti do meu pensamento, do meu sonho. E foi lá comprar as panelas, voltei carregado, e a gente pendurou um monte de panel no teto. Elas estão aí soltas, meio mexendo com o ar-condicionado. E está lá lindo. Finalizou, na realidade, uma coisa que eu não tinha gostado. E dá um ambiente mais acolhedor, mais culinário. Então, esses dois projetos que estão funcionando muito bem, e decidi também fechar os restaurantes que não funcionavam, que isso acontece também, não é? A gente não tem só sucesso na vida. Eu tinha dois negócios, um que era em São Corrado, no Fashion Mall, se chamava CT Brasserie, e outro no Jardim Botânico, que se chamava CT Boucherie, que é um restaurante de carne. Os dois estavam assim, como dizer, mancando, né? Difícil de fechar as contas. E a gente vai, a gente tem tendência, porque tem uma certa, emoção, né, de, com os restaurantes, falei, difícil fechar, a gente botou todo o nosso coração e alma para poder construir isso, o negócio não funciona, o caiu, enfim, a gente arruma um monte de desculpas, é, crise econômica, e o menu que tem que trocar, e o serviço que não está bom, e sei lá o quê, as férias, e mês de julho, enfim, vai inventando coisas na sua cabeça que, na realidade, não são real. O que é real mesmo é que o conceito cansou. O conceito foi. Vamos mudar, vamos pensar em outro conceito. E, ao invés de pensar em outro conceito, me deu preguiça um pouquinho e decidi fechar. É duro fechar um restaurante, né? É difícil, mexe com o lado emocional, e principalmente quando o restaurante está aberto há muitos anos, quando o negócio está muito aberto há muitos anos. Mas fechei e foi a melhor coisa que aconteceu, porque... fechar um negócio coloca numa posição que te faz repensar, que te faz realmente evoluir, ir para frente, e me permitiu fazer isso. Então, fechei o CT Boucherie, o CT Brasserie. Algum de vocês conhece os restaurantes? Vocês não vão no Rio de Janeiro? Conhece? Cara, tem quantas pessoas aí? São 1.200 pessoas, é isso? Só tem dois que conhecem o restaurante. O meu marketing está péssimo. Bom, então, se vocês vêm no Rio, vêm me ver. Eu recomendo chez Claude, eu recomendo Leblon, eu recomendo CT Brasserie, CT Boucherie. Boucherie é muito bom, né? Vocês do Sul aí entendem bem que é um conceito bastante especial, que é de carne grelhada, carne de grande qualidade, e tem um rodízio, em vez de ser um rodízio
de carne e um rodízio de legumes. Legumes pensados, tem 12 a 15 acompanhamentos, puxados pelos garçons em panela, e como vantagem, então tem purée de batata baro, tem ratatouille, tem gratin de batata, tem gratin de chouchou, tem sempre alguma coisa brasileira no meio, quiabo, resfogado, enfim. Então pede o seu pedaço de carne e aí o acompanhamento vem sem parar. É muito legal, é um restaurante pequeno também, de 50 lugares, que funciona muito, muito bem. Bom, fora dos restaurantes, acabei entrar no mundo da televisão, que foi importante para mim. Já estou com 15 anos de GNT, ligado à Globo. Foi uma entrada assim, um pouco também sortuda, igual ao meu primeiro restaurante. Eu passei um tempo, dos anos 92 a 97, em Nova York. Eu tive uma proposta naquela época, em 92, o Plano Collor, momento difícil também para o Brasil. É a sorte de ter uma proposta para ir abrir um CT em Nova York. E falei para o Batista, eu tinha só dois restaurantes naquela época, cuida do Olympe e cuida do Chef Bistrô, que daqui a pouco eu volto. E o Batista cuidou isso muito bem e foi para Nova York abrir um CT na 22 de Parque, num momento muito incrível, num momento onde uma cozinha nos Estados Unidos estava começando, chamada Fusion Cuisine, cozinha fusão, que depois pegou um nome pejorativo, chamado, eles chamaram, os jornalistas chamaram isso de Confusion Cuisine, cozinha confusão. Mas, quando ela começou, era um conceito bastante inovador. Ela era ligada totalmente ao produto francês, à técnica francesa, usando o produto oriental. Aparecia muitos chefs, tendo essa pegada, começou a aparecer o wasabi, o gengibre, o molho de soja, o molho de ostra, esse sabor que a gente conhece hoje. E eu chego com técnica francesa, usando sabor e produtos brasileiros. Então, foi um restaurante muito, muito falado, que teve muito sucesso. A gente ganhou 3 estrelas no New York Times depois de 6 meses de abertura. Mas um momento também onde começava na televisão americana, Nova Yorkine primeiro, que hoje em dia virou realmente um negócio mundial, um canal chamado TV Food Network, televisão sobre culinária. E viu que era o começo, era muito tímido, e o sucesso do restaurante Nova Yorkine me permitiu participar várias vezes a programas do TV Food Network. Quando voltei de Nova York em 1998, voltei para o meu restaurante, agradeci o Batista, e uma bela noite, vim jantar para comemorar o aniversário de casamento, aí mais uma oportunidade, uma pessoa que tinha pego o lugar do Boni, presidente da Rede Globo, chamada Marlus. Jantou, eu fiz um menu, assim, eu exagerei um pouquinho a dose, assim, para marcar o momento, e foi na mesa, perguntei se eles tinham gostado, amar, e eu perguntei, eu falei assim, dona Marlus, eu posso me permitir, eu não sei que é o momento, vocês estão festejando aniversário de casamento, mas eu posso me permitir de fazer uma pergunta? Eu falei, não, Claude, claro, óbvio, o que você quer saber? Eu falei, olha, eu estou voltando de Nova York, eu tive a oportunidade de participar do TV Food Network várias vezes, e eu não consigo entender porque no Brasil ainda a gastronomia televisiva não está acontecendo. Tinha, naquela época, tinha Ana Maria Braga, tinha Ofélia, alguns programas assim, mais tímidos, mas não tinha realmente pegada profissional culinária. Ela me respondeu assim, por que você quer fazer? Eu falei, quero.
elle a mis dans le téléphone, il fallait lire, puis il s'aperçoit à manière qu'elle avait tiré ses mères. On dit, c'est Gilschligé, il faut recevoir de la gente, et commencer un programme, piquinini, de 13 minutes par un test, qui s'appelle au Keketen pas jantar. Il y a 13 minutes, tu as fait une recette rapide, et puis au programme, il faut super bien recevoir. Et commencer l'ogue de pause, 13 mois de pause, au menu confiance con Renate Machado. Qui est un programme muito carrette, on dirait, qui faisait une harmonisation entre vigne et comide. Ou Renate, journaliste gastronome, journaliste da Globo, sempre ligada à culinária, grande entendeur de vinho, harmonisava o vinho com as recettes que eu preparava. E o Renate, para mim, foi fondamental para me ensinar o mundo da televisão, como lidar com uma câmera, com um microfone, como falar, como se comportar. O mundo da televisão para mim era novo, basicamente, e ele realmente foi não vou dizer um pai, mas foi grande professor que me permitiu evoluir nesse mundo. Seis anos depois, o Renato se retirou da televisão em geral, inclusive foi morar na Inglaterra, e eu fiquei sozinho criando o programa Que Maravilha, que está no ar até hoje. E, obviamente que, como tudo, a gente vai, cresce, evolua, quer mais. E agora eu vou passar da gente para a Globo. Vou começar novo programa na Globo, junto com o Batista, inclusive. É programa que vai entrar no ar em outubro, que vai ser reality show de culinária com pegada mais menos dramática, mais carinhosa, eu acho, mais simpática, onde tem ensinamento, em vez, desculpe a palavra, da porrada. Mas, enfim, a gente está muito feliz, eu, Batista, começar isso, porque é uma evolução, de, como na nossa profissão, que é a cozinha, a gente começa lavando a louça e chega a ser chefe de cozinha. A gente começou de nada, não sabendo o que era uma câmera, e a gente vai entrar na Globo agora, que eu acho crescimento muito satisfatório, eu diria. Eu fico bem orgulhoso por isso, e principalmente ter trazido o meu grande amigo Batista junto comigo. O que está marcado? 5 minutos. Há 5 minutos com as perguntas? Moça? 5 minutos com as perguntas? Ah, tá. Então, o programa vai começar aí em outubro, a gente vai gravar em agosto. E, obviamente que a televisão, e certamente uma pergunta que deveria ser feita, a televisão me ajudou muito. Profissionalmente, eu diria que não. Obviamente que ele me fez evoluir num outro campo, numa outra profissão, basicamente, bem que eu cozinha da televisão, mas ele me fez evoluir e crescer nos negócios. Esse pensamento de abrir negócio, de abrir restaurante, com uma pegada um pouco mais, não vou dizer popular, mas mais perto do público, foi graças à televisão que eu cheguei nesse caminho. A televisão me propulsou a lugar que não é lugar de que eu tinha, na verdade, de chef francês, chato e gordo, que é a imagem, basicamente, da França, do chef da cozinha francesa, aquele chef francês duro, aquele chef francês que reclama, aquele chef francês que nunca está feliz com o que ele faz ou com o que ele está, me propulsou num lugar que é um pouco diferente desse lugar. Um lugar onde as pessoas começaram a perceber ou entender quem era o chef Claude, que da onde ele vinha, qual era a minha história, isso que eu acabei de contar, o porquê eu fazia isso,
qual era a minha pegada, qual era todo o meu caminho e que, qual seria o meu caminho futuro. Então, me aproximei, graças à câmera, graças à televisão, desse público que eu não tinha. Então, obviamente, que a televisão foi um fator determinante na minha vida, um fator importante. Como eu falei, eu tenho 15 anos hoje em dia. 15 anos é um bom número. 15 anos de televisão. Hoje, com 63 anos, eu penso muito. Eu tenho filhos que trabalham comigo, eu tenho funcionários bastante, não é só o Batista, que trabalham comigo há mais de 20 anos. A maioria deles eu estou dando sociedade, basicamente, para eles. Gente que quer que eles fiquem comigo, quer que eles batalhem para a empresa, ou quer que eles participem da empresa. Eu tenho um caminho bastante elaborado, eu diria. E eu penso muito, hoje em dia, com 63 anos, me dedicar um pouco mais aos outros. É por isso que esse projeto aí, que a gente acabou de ver, o projeto CORE, me emocionou, porque eu acho que tem um momento da vida que a gente tem de pensar e se dedicar a isso. A gente cresceu, eu cresci, vivi o que eu tinha de viver, fiz o que o meu sonho me dizer, e hoje eu acho que é o momento de passar esse agradecimento, eu diria, esse reconhecimento para os outros. E eu faço bastante coisas. Um deles, eu posso citar vários, mas um deles, talvez alguns de vocês conheçam, mas é de Curitiba. É um projeto que se chama Pequeno Príncipe, um hospital maravilhoso, que cuida de crianças com doenças incuráveis, inclusive. Eles salvam vidas. Eu sou padrinho do Pequeno Príncipe há mais de 8 anos, faz evento no mundo inteiro, não só no Brasil, arrecadando dinheiro para poder ajudar esse hospital a funcionar. E se vocês vão em Curitiba, ou se alguém de vocês já conhece, vale a pena ir lá para ver o trabalho. Então, eu estou querendo me dedicar um pouco mais, obviamente, a isso. É meu pensamento do meu futuro, né? Um futuro próximo, eu diria. Mas eu acho que é isso. Então, eu vou abrir agora a palavra para vocês. Eu acho que vai ter um microfone que vai circular, eu não sei bem como funciona. Mas, enfim, para responder às suas perguntas, espero que vocês gostaram da palestra. Para mim, foi incrível. Então, vamos lá. Como funcionam as perguntas, gente? Obrigado. Muito obrigada ao Coach Rago. Obrigado você. Pela sua apresentação. Em função do nosso horário, a gente não vai ter nossa sessão de perguntas, mas a gente gostaria de agradecê-lo. Ah, não vai? Não. Mas passou o tempo? Passou um pouquinho do tempo. Tá vendo? Não falei? Mas eu acho que a gente conseguiu responder a maioria dos questionamentos da nossa plenária, mas a gente gostaria de presenteá-lo agora, neste momento, então, com um presente que é feito uma obra do artista joinvilense mundialmente conhecido, Juarez Machado, e é uma gravura intitulada Oração, que é assinada pelo artista e reproduzida a partir da obra original. Todas essas obras podem ser vistas na exposição permanente do Instituto Internacional Juarez Machado, aqui em Joinville. O presente será conduzido até o palco pelos empresários Andrei e Dinorá Alage. Aqui. Ah, mas eu quero ver. O Claude quer abrir o presente. Ah, não, mas está tudo enrolado, gente. Mas é Juarez Machado, primeiro, um grande artista brasileiro. Quer que eu abra? Então vamos abrir, não? Ah, vou mostrar para todo mundo, não sei se eles já viram.
São Juarez Machado, um grande artista brasileiro, que eu conheço bem. A gente já teve a oportunidade de se encontrar várias vezes, de frequentar o restaurante dele em Paris. O restaurante, desculpa, a casa dele em Paris. Enfim, olha só que lindo. Hein? Uau! Obrigado, Juarez. Obrigado a vocês aí, a Expo Gestão, pelo presente. Maravilhoso. Ópera apresenta Expo Gestão.